Alô? Lúcio, você não existe como ser humano. Você não passa de uma ilusão. Sua identidade de homem adulto é uma cópia rasurada da fantasia de uma criança. Você nunca experimentou nada além do que lhe foi oferecido, já mastigado, emperdigado de preconceitos. Você não é egoísta porque vive conforme os seus desejos, mas porque exige que os outros vivam da mesma forma. Agora que você não é mais uma criança, enxergo melhor nossas diferenças. Você é um porco e não um homem. É uma fatalidade. E mesmo sendo seu pai, não posso mudar nada. Ele aproveitou tão bem a vida. Eu vou pedir a casa emprestada, tia Beth. Vamos passar uns dias lá. Vai te fazer bem. Caiu da cama? Tive um pesadelo. Que é isso que você tá olhando? Vou fazer um café pra você. Pensava que você só frequentasse o bar do clube. Bom banho. Vem cá, vem.
Dá uma volta. Toma um banho de rio. Quero não, meu amor. Não. Vamos. Não quero. Vai na frente, depois eu vou. Essa caixa. Eu quero saber o que tem dentro dessa caixa. Não vou te dar. Eu quero saber o que tem dentro dessa caixa. Tem nada. Tem sim. Você tá me escondendo. Tem. Você tá me escondendo. Calma. Na caixa, vai. Não, não vou. Você vai me dizer o que tem dentro dessa caixa? Tô ficando doente por causa dessa porra, Maria. Te mostro. Desculpa.
falhada. Tá tudo bem, meu amor. Sai daqui, meu. Me beija. Não. Thank you.